Essa já é a maior operação militar na Europa desde o fim da Segunda Guerra Mundial, há 77 anos. Vejam só a importância do que nós estamos assistindo lá na Ucrânia. Os russos invadiram o país vizinho com colunas de blindados, tropas de infantaria e muitos ataques aéreos, helicópteros, aviões. Foi uma operação de larga escala que não se restringiu àquela área no leste da Ucrânia. As repúblicas de Donetsk e Lugansk, vocês se lembram? São repúblicas autônomas, que já haviam se declarado autônomas em relação ao governo da Ucrânia, e onde o povo fala russo, tem uma cultura russa. Então o Putin dizia: aqui não podem mexer, porque são populações muito próximas culturalmente da Rússia. Acontece que a invasão do exército russo não se restringiu a essa área, avançou por praticamente todo o território ucraniano. A Rússia atacou mais de 70 alvos militares, inclusive ocupou a antiga usina de Chernobyl, que é lá da época da União Soviética e que fica dentro da, da Ucrânia. Usou mísseis, os russos usaram mísseis lançados de navios submarinos desde o Mar Negro. Então, um ataque muito forte, muito rápido, segundo o governo da Ucrânia: 137 mortos só no primeiro dia de combate. É importante ressaltar. Vladimir Putin não disse a verdade, então, quando afirmava essa história de guerra é mentira, não vai ter guerra, isso é propaganda do Ocidente. Nenhum dos dois estava dizendo exatamente a verdade. E na guerra é sempre assim. Mas não era só propaganda, tanto que os russos estão lá, dentro da Ucrânia. É importante compreender o contexto geral em que isso acontece para não embarcar nessa narrativa também da imprensa ocidental, da mídia brasileira, que faz propaganda de Washington o tempo todo, né? Do que interessa para os Estados Unidos. Bom, desde o fim da União Soviética, ali nos anos 1990, países da, do leste da Europa, que eram aliados da antiga União Soviética e da Rússia, foram se incorporando à OTAN. A OTAN, que é a aliança que reúne Europa e Estados Unidos. Então, Romênia, Polônia, Bulgária, Lituânia, são vários países. Estônia, Letônia, imaginem. Todos esses países que eram aliados da Rússia foram passando para o outro lado. Então, você imagine que a, o mapa vai mostrando a OTAN cada vez mais próxima de Moscou, pressionando a Rússia. Estrategistas lá nos Estados Unidos já diziam: isso não vai dar certo. Vai chegar um momento em que os russos vão, rea vão reagir. E foi o que aconteceu, porque a Ucrânia era o último país tampão ali que faltava para se chegar na fronteira com a Rússia. Em 2014, os Estados Unidos incentivaram uma rebelião que tinha discurso fascista na Ucrânia. Preste atenção: em 2014, os Estados Unidos incentivaram essa rebelião para derrubar um governo na Ucrânia que era pró-Rússia. E instalar um governo pró-OTAN, pró-Estados Unidos. Então faltava a Ucrânia e aí em 2014 eles avançaram também para a Ucrânia. A OTAN avançou até a Ucrânia. Foi nesse momento que as repúblicas autônomas ali se estabeleceram, dizendo não, não aceitamos mais o governo central da Ucrânia porque é um governo que serve aos Estados Unidos e à Europa e queremos continuar aliados da Rússia. Então desde 2014 existe essa tensão. É, Vladimir Putin é, incorporou também a Crimeia, né? anexou de volta a Crimeia para a Rússia. O que, que é importante perceber além desse contexto todo? Esta invasão da Rússia à Ucrânia acontece num momento importantíssimo para o planeta Terra, momento em que Rússia e China acabaram de assinar um tratado de cooperação. Portanto, a Rússia, com seu poderio militar, a China, com seu poderio militar e econômico, tentam estabelecer o que eles chamam de nova rota da seda. Né? Uma referência lá atrás, aquela época em que os chineses dominavam o comércio ali na Ásia. O que, que eles tentam fazer? Tirar o eixo econômico da Terra, tirar do Atlântico Norte e levar para o Pacífico para a Ásia. Sai da Europa e caminha em direção à Ásia. É uma mudança econômica. Importantíssima. Então, nunca mudanças econômicas tão fortes acontecem sem algum tipo de violência. Infelizmente, na história da humanidade é assim. Nunca um império é ultrapassado por outro sem que haja guerra e violência. Essa guerra na Ucrânia pode ter a ver com tudo isso, certamente tem a ver com o momento em que a China, em parceria com a Rússia, tenta ultrapassar. Os Estados Unidos. Como dizia um velho professor marxista, os políticos fazem muitos discursos, os intelectuais escrevem muitos textos, mas a história se escreve mesmo na ponta das baionetas. Bom, vamos retomar então aqui o nosso o nosso raciocínio, porque o que aconteceu depois da invasão? Os Estados Unidos reagiram, claro. Biden fez, deu uma entrevista coletiva na Casa Branca. Acusou o Putin de ser um párea internacional, mentiu para o planeta todo e agora tem que assumir as consequências do que fez. Estados Unidos impuseram várias sanções econômicas, proibindo a Rússia de fazer comércio usando as moedas, o dólar, o euro e o iene japonês, já que o Japão também é um aliado do Ocidente, apesar de ficar na Ásia, evidentemente. Então o Biden fez essa, esse pronunciamento, avisou que não vai mandar tropas para a Ucrânia e aí não resolve muita coisa. Sufoca economicamente a Rússia, mas a Rússia estava preparada para isso. O presidente da Ucrânia, o Zelensky, que é um humorista de profissão. Olha só. Depois que derrubaram o governo pró-Rússia em 2014, veio todo aquele discurso igual no Brasil, né? Antipolítica, fora políticos, e aí elegeram um humorista que não tem menor capacidade de articulação em comparação com Putin, que é um estrategista. Gostemos ou não do Putin, é um estrategista. E o Zelensky da Ucrânia está dizendo: fui abandonado, o Ocidente não me ajuda, não vai adiantar nada essas sanções econômicas. No momento em que a gente grava aqui, já há sinais de que Zelensky está cedendo e vai negociar com a Rússia, porque as tropas estão já na capital, em Kiev, e os russos avisam: estão chegando lá para derrubar o governo mesmo de Zelensky. Não vão ficar no meio do caminho. Agora que já avançaram, os russos provavelmente vão até o fim, a não ser que os ucranianos. Negocie. Importante notar que a China está cautelosa ainda. A China não apoia a Rússia, mas está cautelosa, até porque a China não gosta dessa história de recortar território de outros países. Né? O que a Rússia está fazendo é dando uma recortada no território ucraniano. Ah, mas no passado esse, essa, essas partes do território ucraniano eram da Rússia, é verdade. Mas para a China é muito perigoso, porque a China lida com questões como o Tibete, como Taiwan. Então ela não quer favorecer um, uma política desse tipo de, com base na força, você ir lá e recortar o território de um outro país. Bom, e o Brasil? No Brasil, aquela bateção de cabeça, o Bolsonaro depois de ir até a Rússia e, e dizer que apoiava as pretensões de Putin, quebrando a tradição brasileira de normalmente ficar neutro, ficar contra a guerra. O Bolsonaro não falou nada, não deu apoio nem para um lado nem para o outro. O vice dele, general Mourão, esse, foi para uma entrevista e se colocou como se fosse um general dos Estados Unidos, dizendo assim, ao oh, Putin tem que ser enfrentado não só com sanções econômicas, tem que partir para a guerra. General Mourão, o Brasil vai se meter nisso? Chegou a comparar o Putin com Hitler, o que é um absurdo. Não, dá, não, não, não tem comparação, não tem comparação. Aliás, se tem nazista nessa história é dentro da Ucrânia, não na Rússia, porque os... Os que derrubaram o governo em 2014 na Ucrânia tinham apoio de grupos neonazistas. Em paralelo a isso, a gente tem o contraste com o ex-presidente Lula, que fez um pronunciamento muito claro na linha histórica do Brasil. Não é, não é inventando a roda, é dizendo repudiando a guerra. Né? A frase do Lula: ninguém pode concordar com guerra, ataques militares de um país contra o outro. A guerra só leva à destruição, desespero e a fome. O ser humano tem que criar juízo e resolver suas divergências em uma mesa de negociação, não em campos de batalha. É a posição histórica do Brasil. E o Lula continua nas pesquisas. A gente teve mais uma esta semana, bem à frente do Bolsonaro. É verdade que o Bolsonaro parou de cair, se consolida ali perto de 27%. Então, pesquisa, ideia, exame: Lula 42%, Bolsonaro 27%, Moro 10%%, Ciro 8% e Dória comendo poeira. Com 2% apenas é o cenário político no Brasil nesta semana histórica e dramática para o mundo.